Boa noite, meu povo! Sextou! E sextando aqui comigo, a gente vai passar essa próxima hora falando sobre dica de cultura. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, que vai ser bom demais. Não sei responder nada sobre BBB nem sobre a Fazenda, gente. Vini me perguntou, meu amado Vini. Não sei nada, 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 nada. Juro por Deus. Não sei se Nádia tá no BBB. Não sei se o que é o puxadinho, não sei, gente. Não faço a menor ideia, não apurei nada, não li nada. Não sei nada, nada, nada. Não sei quem está na Fazenda. Então, assim, hoje a gente vai falar de dicas de cultura. Não tem favorito na conquista também. Ganha quem quiser ganhar. Não tem ninguém especialmente que eu goste. Estou hoje solto na vida. Chega bem-vinda, Eriquita, Elane Valente também. É isso, gente. Vou falar de coisa boa, se a minha calopsita deixar, né? Hoje ela está animadinha. Mais uma vez estou no cenário aqui diferente, porque minha impressora não está funcionando de novo. Então eu vou ter que ficar aqui com vocês e de vez em quando olhar aqui para minha cola. Olhar para vocês e olhar para minha cola. Mas assim, firme e forte, torcendo para Nossa Senhora da Boa Conexão ajudar. Quem está chegando agora, manda aviãozinho, aperta o coração. Viu, Isa? Mete o dedão no coração, Marcela e Cristina Silva. Vai ter curtir, não curtir, vai ter. Na verdade, quem acompanha a minha live lá no YouTube, até já me ouviu falar o que eu vou falar aqui. Eu vou fazer uma repetição do que eu falei hoje, mas ontem mesmo eu falei. Gente, isso vai virar meu curtir, meu não curtir. Mas vai ter sim. Então, galera, boa noite, Isa. Sandra Vidal, boa noite. Abrindo os trabalhos, como sempre, o que que acontece hoje na conquista? No Anivalente, a gente vai confirmar que as novas donas são Natália e Sandra. Natália venceu ontem na madrugada a prova dos donos e elas são novas donas. E hoje tem uma nova formação da zona de risco. A gente vai comentar isso tudo logo mais, que amanhã tem eliminação. Ou seja, amanhã teremos live, domingo teremos live. É isso. Vocês não vão conseguir se livrar de mim lá no YouTube, tá? Você está gostando da novela do SBT? Qual? A Infância de Romeu e Julieta? Vini, eu não tô assistindo. Eu peguei um pedação que tá gravando aqui em casa. Pra poder entrevistar o Lincoln, eu peguei a novela e assisti vários capítulos e depois eu fiquei cortando basicamente nos capítulos dele. Eu não tô assistindo. Não tenho capacidade humana, gente. Infelizmente, não tenho mais 30 anos, preciso dormir. Não trabalhava com internet. Na época que eu via todas as novelas do Brasil, que eu via novela das 6, das 7, das 8, Malhação, novela das 11, novela do SBT, novela da Record, eu não trabalhava com internet. Eu fechava minha revista, tinha um blog, alimentava meu blog, beijinho, beijinho, ia viver. Agora, não trabalhando com internet, você trabalha 24 horas, 7 dias por semana. Então, você não tem muita alternativa, eu tenho que selecionar o que eu vou ver. O que eu vou ver por trabalho e o que eu vou ver por prazer. E a Infância de Romeu e Julieta não é exatamente uma novela, profissionalmente, que me dê muito engajamento. Então é uma novela que eu não assisto todo dia. Eu assisto de vez em quando os que eu gravo aqui. Mas é assim, uma produção riquíssima do SBT, com o talento da Prime Video. Vini, eu tô acostumada a ver Xuxa. A minha função na época de jornalista era cobrir tudo que Xuxa fazia. Então, eu já viajei com a Xuxa para o Chile, eu já viajei com a Xuxa para a Argentina, eu já fiz programa no programa da Xuxa. Então, não é novidade para mim nenhuma ver Xuxa. É como se eu estivesse vendo Ana Maria Braga, Eliana, Angélica. É mais uma artista talentosa, carismática, mas não tenho esse... Aliás, eu não tenho isso por artista absolutamente nenhum. Oi, numeróloga... Kay Luz, eu não tenho isso pro artista nenhum. Esse palpitar, esse... Eu fiquei um pouquinho assim pela Lucero. Que eu fiquei meio emocionado. Ela é legal, sim. Ela é bem legal. Olha, Eriquita, minha opinião sobre o primeiro episódio, que foi o único que eu vi até agora, tá lá no YouTube. Vai lá ver. Tem tudo que eu pensei do primeiro episódio. Mas eu gostei. Esse fim de semana eu vou matar o resto, vou assistir os outros 4 episódios, que eu quero emendar com o documentário do Balão Mágico, que eu tô muito ansioso para ver também, que está no Star Mais. Então eu vou ver se eu consigo assistir até os 2 esse fim de semana, vamos ver se vai dar.
Mas assim, gente, começando a live, antes que eu entregue o horário para Serginho Grossman, né? Falar de Serginho Grossman, como eu falo toda live, eu sempre abro a live falando Serginho Grossman, que Altas Horas de amanhã está bacanérrimo. O Altas Horas vai estar especializado no seu, na sua noite de sábado em dois assuntos, esporte e jornalismo, claro, com música e com música boa. Isso quer dizer o quê? Tiaguinho e Raça Negra se encontram, ou seja, o atual príncipe do pagode com a banda que praticamente redefiniu os rumos do que é o pagode hoje. Então, teremos esse encontro muito bacana do Grupo Raça Negra com o Tiaguinho, cantando os grandes sucessos de suas carreiras, de ambos. E, além disso, o Serginho Grossman vai conversar com a jogadora Formiga, craque da Seleção Brasileira de Futebol, que a Copa do Mundo Feminina está aí às portas. Então vai conversar, bater um papo bacana com a Formiga, vai conversar também com o Maju Coutinho e Tadeu Schmidt, que vão falar sobre suas carreiras, sobre suas importâncias para o esporte. A Heloísa Perricê também vai estar presente para falar sobre a importância da arte. E olha, Tiaguinho, gatinho, vai cantar. Então, assim, Altas Horas vai estar bacanérrimo para todos os gostos, para quem gosta de futebol, para quem gosta de música, para quem gosta de jornalismo. Então, sensacional, mais um episódio, mais um programa bacanérrimo de Serginho Grossman entregando para o nosso sábado à noite. E se você curte o assunto esporte, o Domingão com o Hulk também vai estar inteiramente, praticamente inteiro, dedicado à Copa Feminina de Futebol. Confere no domingo também, que vai ter mais convidados do universo futebolístico das meninas. Muito bacana. Noemi Cardoso Locatelli acabou de entrar, minha amiga querida. Deixa eu ver se tem alguma pergunta, algum comentário. Carla Patrícia entrou também, gatíssima. Denilson Andrade, sumido, Denilson. O que eu te fiz, Denilson, para me abandonar dessa maneira? Denilson estava sempre comigo, lá no YouTube, aqui. E de repente, ele nem solta a mão. Ele corta a mão fora e joga pros porcos. Vi que João Paulo entrou também, meu amigão João Paulo, J-Pow TV. Eu quero mais Raça Negra. Ah, eu adoro Raça Negra, Grupo Raça. Eu gosto daquele pagode raiz, sabe? O pagode antigo, esse pagode atual não é muito a minha praia. Eu tenho a impressão de que todos os cantores de pagode têm a mesma voz. Tem um DVD que circula pelo YouTube, que é uma união de vários cantores de pagode de várias gerações. Gente, pra mim é tudo a mesma voz. Uma voz meio chorada, assim, não sou muito fã hoje, não. Gosto do antigo. Cícera Fonseca, bem-vinda. Bruno Evangelista, Orange is the New Black ou Oz, qual a melhor? Ah, é Orange is the New Black. Oh, Denise Belay, sua linda, saudade de ti, como você está? Tudo bom? Ah, eu gosto mais de Orange is the New Black. Eu acho que trata o assunto da penitenciária, das pessoas presas, com um pouquinho mais de leveza do que Oz. Oz é muito pesada, mas também é muito boa. Vai ter sim, Wellington, remake de Renascer. Se nada der errado, já é para depois agora de Terra e Paixão. Se nada mudar, Renascer entra depois de Terra e Paixão. Eu acho uma péssima ideia. Eu, se fosse a Globo, esperava, jogava Renascer para o ano que vem. Porque duas novelas rurais seguidas, sei não. Eu amo música antiga, diz o Vini. E isso é engraçado, né, Vini? Porque poucas pessoas são tão modernas e cosmopolitas como você e, ao mesmo tempo, você curte novela antiga. Bacana isso, legal. Curioso. Mais uma curiosidade da sua personalidade peculiar. Gente, falando em personalidade peculiar, quem está de volta à tela da Globo é ele, Leleco. Leleco de Avenida Brasil? Não, gente. Que Leleco de Avenida Brasil? Leleco de Família Paraíso. Série de humor que conquistou o público brasileiro. Eu não dava nada por ela. Não esperava que fosse fazer tanto sucesso, mas sim fez sucesso. Pois a segunda temporada está de volta às tardes de domingo da Globo.
Leleco e sua turma Leleco, vivido por Leandro Hassum, voltam agora domingo, dia 16. É uma parceria entre Globo e Multishow. E nessa nova leva de episódios, vai rolar uma reforma, galera, na família, Casa Família Paraíso, que é o asilo, o espaço onde vivem os idosos. E Machadinho, Paulinho Serra, vai pegar um empréstimo, se endividar, se encralacar todinho, bichinho. E acaba promovendo a Shirley, papel de Cacau Protásio, como a nova diretora executiva da casa. Tudo porque ele não está conseguindo dar conta dos gastos. E o que é que o bichinho faz? Joga o abacaxi nas mãos de Shirley. E ela fica tensa, porque ela precisa controlar esses gastos. Ainda tomar conta de Leleco, o que não é nada fácil, enquanto os moradores continuam aprontando as maiores loucuras possíveis. E, não só isso, apoiando as doideiras de seu Leleco. Assim, mas além de dar muita risada, o elenco vai suar bastante nesses novos episódios, porque tem uma academia no jardim, e os moradores vão malhar junto com Manu, Viviane Araújo, voltando a atuar logo depois de ter o bebê dela. E ainda vai sobrar tempo para flertes e para o surgimento de um novo casal. Clotilde, a Anja Bittencourt, vai fazer par romântico com Elair, papel de Arthur Coll, movimentando ainda mais os dias na casa. Então, Família Paraíso, segunda temporada, chegando para alimar, alegrar um pouquinho as tardes do nosso domingão na telinha da Globo. O personagem de Tony Ramos está mudando o jeito com o filho mais velho, talvez para não ficar igual a Rita Ser. Pode ser. Ana Maria Queiroga, bem-vinda, sua linda. Pode ser sim, você tem razão, pode ser que seja proposital. Estava trabalhando muito, agora essa e a próxima semana estou de recesso. Epa, coisa boa, amiga. Nem sei, recesso é de comer? Férias é de beber? Desconheço essas duas coisas interessantíssimas que fizeram parte da minha vida, mas que não me pertencem mais. Eu amo as músicas antigas, me fazem lembrar da minha infância. Novelas também, diz Vini. Mas sua infância foi outro dia, né, Vini? Do jeito que você fala, parece eu, que para lembrar da minha infância, eu vou lá em 1976, 78, 77. Você vai ali, nos anos 90. Ou 2000, anos 90, tô te chamando de velho, ali nos anos 2000. Cleidiane Rodrigues também passou por aqui, querida, bem-vinda. Jorge, a Rede TV irá comprar dramas coreanos. Eu li isso. Só fico com medo do que fará com esses doramas, né? Mas que bom, né? Mais um braço que se abre para atender determinado público. Tem um público gigante apaixonado por dorama. Acho bacana, bacana. Negócio é competição, gente. Negócio é competição. Tem que botar competição nessa televisão, dificultar a vida de todo mundo. Eu entendi, amiga. Recesso escolar, eu entendi. Sou professora de educação infantil. Eu sei, Denise. Vocês já sabem quem já saiu, quem vai fazer o papel de Agatha em Terra e Paixão? Ainda não, Luci. Na verdade, nem se sabe se Agatha está mesmo viva ou se Agatha foi encontrar, sabe? Na verdade, tá havendo muita especulação, mas não tá dito ainda. Eu tenho várias sugestões para dar. Adoraria ver Natália do Vale, adoraria ver Elizabeth Savala, podia ser, de repente, Ângela Vieira. Tem muitas atrizes interessantes que poderiam ser Agatha. Muitas mesmo. Mas não tá, até onde eu saiba, não está definido. Olha, 2003, eu chamei o menino de velho. Minha piovesã me ligando, deixa eu avisar ela aqui que eu tô em live. Rapidinho. Avisei, amiga. Não sabemos ainda quem serão. Doramas fazem sucesso, né? Ô, Lu, chegou. Gente, vocês me ouvem? Me digam se vocês me ouvem.
Que novelas são essas da RedeTV mexicana? Não, né? Não é mexicana, não. São coreanas. Vai trazer essas séries, essas produções coreanas, geralmente ligadas à fantasia, ligadas a drama. Tem algumas são de policial, mas é coreana, né? Mexicano, não. Tava assistindo o documentário do Balão Mágico. Tô doido pra ver, mas vou terminar o da Xuxa pra depois ver. Alguém ligou e saiu o som. Ainda tá sem som? Áudio ok, é que bom. É Marcinha que tá me ligando. Eu mandei recadinho pra ela ali, tomara que ela veja no WhatsApp. Isso é verdade? Olha, eu não recebi. Eu li que isso vai acontecer. Eu li num site. Eu acho que pode ser verdade sim, mas eu tô esperando uma confirmação. Obrigado, João. Tô esperando uma confirmação da emissora, né? Voltou o som? Ah, que bom, Vini, que bom que voltou o som. Toda vez que alguém liga, faz caga o som. No documentário, Marlene trancava a Xuxa no quarto. Essa história eu até já sabia antes do documentário. Essa história eu até já sabia. Quem acompanha minhas lives no YouTube já sabe que eu estou me preparando psicologicamente para semana que vem. Que semana que vem vai ser pesado. Vai ter final de A Grande Conquista e início de No Limite, Amazônia. Tudo ao mesmo tempo agora. Imagina como eu vou estar zureta, como eu vou entrar numa live chamando o Fernando de Mariana, chamando a Mariana de Fernando. Mas assim, juntos venceremos, firmes e fortes. Jorge, qual a idade do seu marido? Vocês parecem ter a mesma idade, diz a Jennifer. Praticamente a mesma idade. Walter fez 59. Fez agora dia 30 de junho. E eu tenho 54. São só 5 aninhos de diferença, não é muita coisa. Não sei, Vini, não tá definido ainda não, quando estreia a série, né, sobre o Mamão dos Assassinos. Que eu saiba, não tá definido. Migo, viu, vão gravar a continuação de Bela Fê Origem? Não, vão? Não sabia. Eu sei que Bela Feia vai chegar no catálogo da Prime Video ano que vem, mas eu não sabia que era uma continuação. Nossa, depois de tanto tempo, aliás, Bete a Feia. Depois de tanto tempo, caramba. Será que vai ser feita pela mesma atriz? Tinha que ser, né? Não vi, não vou apurar isso. De repente falo mais até mais tarde sobre isso lá no YouTube. O que eu acho da atitude da Xuxa, da Marlene pra Xuxa? Ah, o Wellington, era uma atitude super protetora. Não, desculpa, é Bete a Feia. Eu falei errado, né? Bela Feia não, Vini, é Bete a Feia, aquela a original. Wellington, era uma atitude super protetora. A Marlene e a Xuxa, eu já falei isso na minha live à noite, elas tinham uma relação assim, ó, quase como se uma fosse a outra, sabe? É uma coisa assim, enlouquecedora, misturando vida pessoal com vida profissional, e era tudo assim. E a Marlene meio que se sentia, não digo dona, mas se sentia responsável pela Xuxa. E por conta disso, ela tinha atitudes repressoras. Ela achava que a Xuxa tinha que se dedicar à carreira dela e que a parte afetiva ficava em segundo plano. A Marlene tinha medo que alguém fizesse algo contra a Xuxa. Então, assim, quando a gente tem atitudes muito superprotetoras em relação a alguém, a gente corre o risco de ficar possessiva demais, de querer comandar demais o outro. E aí gera uma série de situações, pode gerar um relacionamento abusivo. Eu acho que durante muitos anos elas foram muito felizes nessa situação. Depois ficou meio tóxico, porque era muito cômodo também chamar a Marlene de bruxa, né? Chamar a Marlene de malvada. Mas quando alguém pratica alguma maldade pra gente, a gente também, de certa forma, permite que isso aconteça, né? Então, eu acho que ali era uma relação, assim, embrionária. Uma reprimia demais a outra e a outra se permitia reprimir. Porque já era uma mulher madura, já tinha filho, inclusive,
quando alguma dessas coisas acontecia. Então havia uma relação ali de dependência muito grande. Mas assim, como eu não estava dentro do coração das duas, da alma das duas, eu não posso julgar nenhuma das duas. Não me cabe. Posso comentar agora, saber o que realmente se passava, eu não sei. Aí é mais complicado. Mas eu acho que foi muito nessa toada de superproteção. Era uma época em que todos tinham esse tipo de atitude. A Marlene não foi a única, mas a única que leva a crítica, diz a Bruna. É, eu acho que a Marlene, em alguns momentos, ela passou do limite. E ela deve saber disso. Ela diz que não faria nada diferente. Eu entendo quando ela diz isso. Porque se ela fizesse diferente, a Xuxa não seria quem a Xuxa é hoje. Seria outra pessoa? Poderia ser. Seria melhor? Poderia ser. Mas não seria quem ela é hoje. E a gente, já que... Se a gente gosta da gente, se a gente não é traumatizado, não é recalcado com a gente, mesmo os erros e os acertos, a gente tem que saber valorizar e saber que aprendeu com as duas maneiras. Então, é isso. A Xuxa passou 19 anos sem falar com a Marlene Matos. Eu li um site. Elas falam isso no documentário. A Xuxa vira pro documentário, pra Marlene e fala: nossa, você sabe quantos anos a gente não se fala? A Marlene, é mais de 18, a Marlene. Foram 19 anos. A gente ficou 19 anos juntas e 19 anos separadas. Impressionante, né? Como passa o tempo. É uma loucura. Gente, voltando pra live. Dia 18, terça-feira, estreia No Limite Amazônia. Acho que é a edição do No Limite com maior expectativa de todas, mais até do que a primeira, que para mim foi a melhor, porque ninguém esperava, ninguém sabia o que esperar, né? As duas últimas, a anterior foi bem boa, gostei bastante do No Limite do ano passado. A do ano retrasado já não foi tão interessante assim, mas esse está trazendo muita expectativa, por quê? Está trazendo novidades variadas. Além do cenário mudou, o cenário geralmente era um cenário praiano, dessa vez é a Amazônia, aquele pulmão do mundo, aquela cena, No Limite é gravado. Aquele cenário exuberante, agora é cenário também dessa disputa incrível que vai misturar anônimos com famosos, poucos são mais anônimos do que famosos. Entre os famosos tem Cláudio Heinrich, Paulinho Vilhena, Mônica Carvalho, um lutador. Mas o grosso mesmo, de verdade, é o povo anônimo. A final do programa, eu já comentei isso aqui, agora vai ser decidida numa prova e não numa votação popular, o que eu acho maravilhoso, mas tem várias outras surpresas aguardando o público e também os próprios participantes, que os próprios participantes se assustam quando chegam lá, apresentação do maravilhoso Fernando Fernandes. Então as dinâmicas terão muitas novidades, e outra coisa que é interessante já foi dita, aquela prova das comidas exóticas, sim, estarão presentes. Agora, se prepare, porque o cardápio vai ser diferente. O cardápio vai estar alinhado muito mais com o que tem na Amazônia. Então, eu já pirei imaginando assim, algum peixe muito exótico, alguma parte muito esquisita de algum peixe, formigas, saúvas, sei lá. Então, eles vão preparar comidas exóticas, mas com um pé na cultura, no exotismo da nossa querida Amazônia. Então, assim, exibido terça e quinta, logo depois de Terra e Paixão, com estreia no dia 18, No Limite, chegando para arregaçar. Espero que seja um sucesso. A gente precisa de programas bem-sucedidos para alimentar a nossa diversão, para eu ter conteúdo para falar aqui. Então, assim, aguardando... Realmente, eu geralmente não tenho muita expectativa de programa, não. Mas dessa vez eu tô com expectativa alta. Espero que a Endemol, já que não tem o dedo do Boninho nessa temporada, jogue a gente lá pra cima. Então, terça-feira, dia 18, a volta de No Limite Amazônia na tela da Globo. Vini, vai depender, né? Teoricamente, é o último ano do contrato da Globo com a Endemol. Se for um fracasso, beijinho, beijinho. Tchau, tchau. Ficar no trilho, eu acredito que também não terá outro. Agora, se for sucesso, se repercutir,
se reverberar, eu acho muito difícil que a Globo não renove com a Endemol para mais um lote de uns 5 anos. Acho muito difícil. Se fizer sucesso, eu acho que é tiro e certo que vai ter mais temporada, sim. Jorge, por onde anda o ator André Marques? O André Marques virou... Tá trabalhando com culinária. Ele tem um canal no YouTube de culinária, ele tem restaurante. É, até a segunda ordem ele abandonou essa vida de apresentador, essa vida de ator. Ele tá, é de Niterói, ele é meu conterrâneo. Ele está trabalhando com culinária. Ele tem um canal bem divertido no YouTube. Não sei o nome, mas deve ser André Marques. Não gosto do No Limite, diz o Vini. Vini, mas parece... Olha, vou contar uma mentira aqui. Parece que a Nádia Pessoa estará no No Limite. A Débora Albuquerque também. Nem assim você vai gostar de ver? Fernando Fernandes, ele era BBB. Ele era lindo. É, ele foi do BBB 2. Eu acho que ele foi do BBB 2. Ainda é muito lindo. Sempre foi lindíssimo. Só vai bombar se tirar os famosos? Você prefere com anônimos? Aí, viu? Falei que vai ter Nádia Pessoa e Débora Albuquerque. Ele falou que vai assistir, safadinho. Fernando foi do BBB 2, né? Foi. Ano da Tina, famosíssima Tina, batedora de panela. Teve, inclusive, uma briga épica do Fernando contra a Tina. Dorei, é um dos meus momentos inesquecíveis. E essa história de sequestro da novela das sete? Vai dar merda, né? Vai dar merda. O Theo vai descobrir que foi uma armação, vai chamar a polícia, vai causar um fuzuê, o MC Cabelinho vai ser baleado, vai ficar entre a vida e a morte, talvez fique até paralítico, o Hugo. É, a Kate vai ser presa como a mentora intelectual do crime. E aí vai dar uma cagada danada. Vai todo mundo se ferrar por conta dessa ideia maluca da Kate. É, meu sonho é ver Nádia Pessoa no BBB. Amigo, eu acho difícil, viu? Só se criar uma coisa muito inédita com esse puxadinho. Porque eu não vejo o Boninho chamando gente que participou de reality da Record pro BBB, não. Poderia chamar ela até para fazer novela, para fazer Dança dos Famosos, para fazer The Masked Singer. Agora, para fazer o BBB específico, fazer No Limite, sei lá. Agora, o BBB eu acho bem difícil. Adoraria, mas acho difícil. Fernando evoluiu muito desde o BBB. Evoluiu. Lá no BBB, tinha ranço dele, não gostava dele, não. Não mesmo. Nesse mês tem Fortal, Micareta e Fortaleza com muitos famosos. É mesmo, é? Boca livre, né? O povo gosta. Também não vejo, no Maria Queiroga também não vê. É, gente, eu gosto tanto do Limite. Eu gosto mais até do que de A Fazenda, do que de A Grande Conquista. Só não gosto mais do BBB. BBB é o reality que eu mais gosto. Mas o No Limite é o meu segundo reality favorito. Gosto muito. Meu povo, entra agora na grande estreia do mês pra mim. Eu acho que essa é a grande estreia do mês. É, lá no canal Viva, que é Escrito nas Estrelas. Uma novela belíssima, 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 escrita por Elizabeth Gin, que é uma escritora que eu adoro e que infelizmente não renovou o contrato com a Globo. Ela estreia no dia 17, na segunda-feira, vai ser exibida de segunda a sábado, às 15h30 e às 23h45. Ela foi transmitida originalmente entre abril e setembro de 2010 e é ambientada no Rio de Janeiro e traz uma história que mistura várias influências. Mistura um ponto de vista humanista muito forte, fala muito sobre ciência e fala também substancialmente sobre espiritualidade. No centro da história está o médico, conceituado médico Ricardo Aguilar, que é Humberto Martins. Ele é viúvo há 10 anos e é dono de uma clínica de fertilização. Ele tem adoração pelo filho único, que é o Daniel, também estudante de medicina, interpretado pelo Jaime Matarazzo, a quem ele se dedica integralmente e tenta super proteger.
O Daniel é um cara gente boníssima, leve, pra cima. E está indo pra casa dele, de Teresópolis, quando no meio do caminho ele conhece uma desmiolada. Uma menina totalmente insana que surge no caminho dele, a Viviane, papel de Natália Dill. Eles se sentem atraídos um pelo outro, mas é uma atração muito mais emocional, espiritual até do que física, tem atração física também. A Viviane, ela tá fugindo da polícia porque foi condenada por um crime que não cometeu, e ele ajuda a Viviane dando carona para Viviane. A sinergia entre eles é tão grande que o Daniel, inclusive, dá de presente para essa desconhecida uma medalhinha, um cordão com uma medalha de um anjo da guarda que ele sempre leva com ele. Só que no meio do caminho para Petrópolis, ele sofre um acidente de carro, o Daniel morre, a Viviane sobrevive e acaba sendo amparada pelo Ricardo, porque ele acha que a Viviane é a namorada secreta do filho, porque está com a medalhinha dele. Ele passa a cuidar dela com muito carinho. Aos poucos, eles se apaixonam. Só que a Viviane guarda esse segredo. Ela usa uma nova identidade, mas ela esconde o segredo da vida dela. Apesar de gostar também do Ricardo, ela se esconde atrás do passado dela. E, para alegria do Ricardo, ele acaba descobrindo que, em função de uma pesquisa de faculdade, o Daniel deixou seu sêmen congelado e em perfeitas condições na sua própria clínica de fertilização. Isso dá um ânimo novo para o médico, para ele continuar vivendo, porque ele acha que ele pode encontrar a mulher ideal para gerar o neto que o filho não foi capaz de dar em vida. Através, obviamente, de uma inseminação artificial. E no meio disso tudo, ele querendo encontrar a companheira perfeita, a mulher perfeita para gerar esse neto, será Viviane, não será Viviane, ele se interessando cada vez mais pela moça, pela jovem, só que o espírito de Daniel, que está no processo lá em Nosso Lar, ou sei lá a maneira que se chama, está sendo amparado por vários guias espirituais, ele não consegue se desvencilhar da Terra, porque ele é apaixonado por Viviane. E acaba que nessa relação tóxica também, aqui a gente tem uma imagem, ó, da Viviane e o Ricardo abraçados e o espírito do Daniel do lado, angustiado. Isso acaba trazendo muitos malefícios para os dois e para a evolução espiritual dele também. Então, assim, uma novela linda, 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 maravilhosa, incrível, que tem também, vale destacar aqui, a participação de Alexandre Nero como Gilmar, o assistente pessoal, o homem de confiança do Ricardo, que na verdade é um invejoso e é o grande vilão da história. O final do Gilmar nessa novela é algo assim surreal e inesquecível. Então, Escrito nas Estrelas, chegando segunda-feira, lá na telinha do Canal Viva, bom demais, vale muito rever sempre essa novela e matar a saudade do trabalho incrível de Elizabeth Gin. Eu, inclusive, que não sou muito de ver novela antiga, vou dar uma olhadinha lá. Canal Viva, Vini, Canal Viva. A Globo poderia fazer mais novelas com a temática espírita, são muito boas, verdade. Durante muito tempo fez, né? Elizabeth Gin era... A Ivani Ribeiro carregou muito essa bandeira. Depois a Elizabeth Gin. Uma pena não ter mais. Natália, boa atriz. Eu lembro dela em Malhação. Linda, Natália Dill. Além de linda, gente boa. E muito boa atriz. Jucimara, meu amor, Teixeira. Bem-vinda, Ju. Linda novela, né, amiga? Eu gosto muito também. Escrito nas Estrelas. Eu amo. Ah, você achou que era canal aberto? Não, é lá no Vivo, amigo, é lá no Vivo. Era igual a Alma Gêmea, Além do Tempo. É a Alma Gêmea do Valcir, mas Além do Tempo é da Elizabeth Gin também. Que, aliás, ontem completou, se eu não me engano, 26 anos de Além do Tempo. Eu ia fazer um post especial aqui no Mais Novela, mas eu... O dia foi tão corrido que eu nem consegui, felizmente. Natália está fazendo falta na telinha, diz a Rosa Silva. Está fazendo muita falta. Não vejo a hora de Natália Dill voltar a atuar. Não vejo, meu. Vai ser bom ter essa reprise para a gente poder conferir. É muito talentosa, muito linda. A Fabiana, Dona do Pedaço, exatamente. Eric Bertolinho foi a minha personagem favorita da Dona do Pedaço. Notícias de Cara e Coroa no Vivo? Pergunta Mauro Vitor. Não, por enquanto não. O que a gente tem no Viva
Agora, dia 17, escrito nas estrelas, dia 26, Cair em Tentação, dentro da faixa de novelas latinas, uma novela bem recente, com um delicioso, lindíssimo, com Gabriel Soto. E em agosto, se eu não me engano, dia 21 de agosto, se eu não me engano, vai ter Bambolê. Vai ter... Oh, meu Deus. Vai ter História de Amor do Manuel Carlos substituindo a sucessora lá no Viva também. Naquela faixa de homenagem a Manuel Carlos, com 90 anos, sai a sucessora e entra História de Amor. 31? Já 31, tem certeza? Tem certeza que é 31? Acho que é 21, né, não? Cair em Tentação da Televisa, é verdade. Obrigado, Mauro Vitor. Que horas vai ser essa novela? Sou espírita e quero muito ver. Vai passar naquela faixa das 15h30 e 11h30, Lucinha Magal. Natália Dill, ótima atriz, ótima atriz. Eu fiz live com a Natália Dill. Vou ver se segunda-feira eu reposto a live com a Natália Dill. Eu quero que Line faça com Caio. Marta Aparecido, o que você quer que Line faça com Caio, amiga? Que eu não entendi. História de Amor é linda demais, diz a Odisseia Dário, verdade. Dia 21. É, História de Amor, dia 21. No lugar de... No lugar de a sucessora. Silvia Navarro, um elenco maravilhoso. Eu sou apaixonado pelo Gabriel Soto, gente. Que homem lindo. E bom ator também. Imagina, Lúcia. Ó, outra estreia do Globoplay, desde hoje, disponível desde hoje. É bem importante, mais um documentário de ponta do Globoplay. Cadê o Amarildo? Cadê o Amarildo, gente? É a pergunta que há 10 anos todo o país se faz e que até hoje continua sem resposta. Então esse documentário não vai ter essa resposta. Vai mais fazer um painel gigantesco de tudo que envolve o desaparecimento do ajudante de pedreiro Amarildo de Souza, ocorrido na favela da Rocinha, no Rio de Janeiro, há 10 anos. É uma produção que traz material inédito, tanto de entrevista quanto de investigação mesmo, que a gente ainda não sabe. E o que vai ser muito interessante também é que vai rolar uma reconstituição com atores em cenário virtual. Dizem que o resultado é impressionante. Então, assim, muito bacana. Cadê o Amarildo? Documentário já disponível na telinha do Globoplay. Vale muito a pena a gente conferir. Cair em Tentação, uma novela ousada da Televisa com bastante cenas de amor. É verdade, eu sei. Eu vi alguns capítulos. Nossa! Bem ousada. Hilda, boa noite, meu amor. Bem-vinda, querida Hilda. É, porque no México não tem, né? Assim como também na Turquia, não é igual aqui, que tem cenas mais calientes, mais fortes. São raras as novelas. Eles são mais conservadores, mas essa tem cenas bem ousadas. Mas se você também prefere novelas mais castas e recatadas e do lar, olha que maravilha, gente. Globoplay trazendo Bambolê para o seu catálogo de clássicos, na verdade, catálogo Novela Resgate. A trama acabou, ainda está sendo, né, exibida no Viva. Bambolê, uma novela super fofa, super bonitinha, se passa nos anos 50. Com um cenário, com figurino, tudo irrepreensível. Uma produção de 1987, com Cláudio Marro, Suzano Vieira, Joana Fon, Miriam Pires. Nossa, Rubens de Falco, um elenco maravilhoso. E fala de Álvaro Galhardo, que é o papel de Cláudio Marro, um viúvo que tem uma relação de amizade muito salutar, muito boa, com as suas três filhas. Vividas por Thaís de Campos, Carla Marins e Miriam Rios. Só que essa relação, ela é muito atacada por Álvara, por Fausta, papel de Joana Fon,
cunhada do Álvaro, na verdade apaixonada por ele, uma eterna apaixonada por ele, que não aceita a forma livre, leve e solta como o Álvaro vive a vida dele e também como educa as filhas. E esses conflitos vão piorando, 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 piorando no decorrer da novela e atingem uma proporção insuportável quando ele começa a namorar a separada, uma divorciada naquela época era praticamente um palavrão, e mãe de dois filhos, a Marta, papel da Suzana Vieira. Então, assim, uma novela muito bonita, muito bacana, que estará disponível no Globoplay a partir da segunda-feira, 17 também. Se você não viu no Viva, é uma ótima oportunidade. Se você viu, mas de repente perdeu algum capítulo, se não viu o final, olha que maravilha, está lá disponível no Globoplay, para mim é mamão com mel. Isso não é minha época. Ah, Vini, não é, né, meu filho? Tá muito longe da sua época. Que isso? Será que os atores ganham bem com as reprises? Não. Ô, Bruna, o que acontece é o seguinte. Se a novela é reprisada, não vale a pena ver de novo? Aí os atores ganham um valorzinho agradável, um valorzinho bonito. Se a novela é vendida para o exterior, entra uma graninha também. Uma graninha menor, mas vende, porque é revenda. Agora, se passa num Globoplay ou se passa no Viva, aí ganha centavos de centavos. Por quê? Porque aí considera como se fosse uma reestreia. Sabe? Tem uns, naqueles contratos, as letrinhas miúdas, tem vários detalhes ali que separam quanto que o profissional ganha por cada segmento de reprise. Então, depende muito. Agora, a melhor maneira para ganhar dinheirinho é torcer para reprisar, não vale a pena ver de novo. Nesse momento, então, assim, ano passado, o Murilo Benício se deu muito bem, porque teve Chocolate com Pimenta, teve O Clone, A Favorita, tudo reprisado ali no Globoplay. Teve América, reprisada, não vale a pena ver de novo. Teve América, que chegou no Viva, que chegou no Globoplay. No Viva teve Chocolate com Pimenta, reprisado também. Então o Benício ganhou boa graninha entre esse ano e esse ano passado na Globo, pelas reprises. Beto Paulo está muito feliz pela volta de História de Amor. Daqui a mais ou menos um mês, chegando lá no canal Viva. Eu, na verdade, eu preferia que passasse uma outra novela lá na homenagem ao Manoel Carlos. Um Sol de Verão, sabe? Uma Maria Maria. Do que História de Amor, que é uma novela que já teve algumas reprises mais. Mas por mês eles ganham... Não, eles ganham um valor X pela reprise. Um valor X. Ainda, galera, no pacote Globoplay, estreia dia 19, série original do catálogo, um musical, uma série musical chamada Vic e a Musa. Muito bonitinha para quem gosta de Glee, só o Glee, uma versão Glee com uma coisa mais fantasiosa, mais ficção científica, porque Vic e a Musa conta a história de duas meninas, a Vic, Cecília Chances, e Luara Tabata Almeida, duas revelações. Elas vão morar em um lugar chamado Canto Belo, um bairro tristão e abandonado aqui do Rio de Janeiro. Elas vivem lá com suas famílias e amigos. Só que a chegada de dois professores muito misteriosos nessa região acaba trazendo a vida de volta para o local. O Euterpe, Bel Lima e Dionísio vão ensinar música, mas a verdade é que eles são deuses. Eles são, na verdade, musos. Por onde eles passam, eles levam exatamente isso que falta no mundo hoje. Inspiração. Inspiração traz a bondade, traz a beleza, traz a riqueza. Então, o Euterpe e o Dionísio estão trazendo de volta para a região a alegria de ter a arte presente em suas vidas. E com um elenco jovem e muito vibrante, essa produção fala de como a arte pode e deve transformar a vida das pessoas. Então, muito bacana. Vi que a Musa tem participações de Nicolas Prates, de João Guilherme, Malu Rodrigues, Dan Ferreira, Jean Paulo Campos, Cris Diana, assim, ou seja,
um elenco muito bacana, misturando gerações, e com uma história musical leve, divertida, gostosa, pra gente relaxar um pouquinho, né? Porque de repente você vê cadê o Amarildo, fica indignado, fica revoltado, se indigna com os rumos que as investigações do Brasil tomam, com o pouco caso das autoridades, e depois você vê Vicky, a musa, vai pro mundo dos sonhos, pro mundo da fantasia, pro mundo da arte, se delicia e refresca a cabeça. Então, muito bacana, Vicky, a musa no Globoplay. Não acredito que perdi a live, tá acabando, mais ou menos. Tá do meio pro... Deixa eu ver. Tá do meio pro fim, amiga. Tá do meio pro fim. Amo História de Amor, vai voltar no Viva, dia 21 de agosto. Vai, amiga. Jean Paulo, meu gay favorito das novelas. De todos os tempos, o personagem dele é o seu gay favorito? Interessante. Selma Mussi, querida, tá sumida, Selminha. Em muitas novelas, quase existem uma parte de artistas já falecidos. Quem ganha no lugar deles? Eu não sei, Selma, mas a família deve receber alguma coisa, né? Acredito que os familiares. Ou um representante legal. Cara, sinceramente, sabe que eu não sei? Boa pergunta. Porque imagina só, sei lá. O ator teve 6 filhos. Aí ele vai receber pela reprise R$3. Como divide esses R$3 entre os filhos, gente? Não sei. Olha, não sei te responder, mas eu acredito que alguém da família tenha direito. Certamente deve ser alguém que cuidou do espólio, aquela pessoa que foi responsável pelo... Se é que fez, né? Pelo inventário. Não sei te responder, mas que agora fiquei curioso. Depois vem Amor à Vida. Ah, não tá definido não, querido. Essas coisas eles não falam antes. Você acha Glee foi perdendo fôlego? Perdeu. Glee teve 3 temporadas maravilhosas e teve 2 últimas fraquinhas, fraquinhas, fraquinhas. Por isso que às vezes é uma coisa que muita gente fala. É bom o programa, a série, acabar por cima, acabar no alto, sabe? A gente fica triste, a gente fica chateado. O que não tem nada a ver com aquela história de que Marlene dizia que os ídolos têm que morrer em jovens. Não é isso não, pelo amor de Deus. Mas eu acho que um programa, assim, o ideal é que acabe no auge, quando tá fazendo muito sucesso. Aline Boechat, gosto muito da história de amor, mas aguentar a Joyce é difícil. Ah, mas isso é uma característica do Manuel Carlos, né? Manuel Carlos tem as suas ninfetas irritantes. Tem a Joyce de História de Amor, tem a Camila e a Iris, mais a Iris, né? De Laços de Família, tem a Mira, Lídia Bronde, de Baila Comigo, a Débora, de Felicidade. Praticamente todas as novelas dele sempre tem uma ninfeta insuportável. A Regiane Alves, esqueci o nome da personagem Regiane Alves, em Laços de Família também, sempre tem uma menininha casca de ferida insuportável. Obrigado, Bela, querida. A Bela fica marcando os canais. Obrigado, Belinha. Fabi Leão, olha quanto tempo que eu não vejo o nome de Fabi Leão aqui. Sim, amigo, gostaria de conhecer Sol de Verão. Deve ter sido uma época incrível. Gente, era uma novela muito boa, traumatizada pela perda de Jardel Filho. Mas mesmo assim, né? Mesmo assim, até em homenagem a Jardel Filho, tinha que reprisar. O Beto também queria ver Sol de Verão. Jorge, o SBT deveria comprar a novela Café com Aroma de Mulher, remake da Telemundo, mas é da Netflix, né? Eu acho que o primeiro tem que terminar o contrato da Netflix. Esses contratos são geralmente longos. Obrigado, Érica. Aperta o coração. Eliezer, que adore. Você paga o meu verificado? Claro, Eliezer. Me passa, que eu pago o seu verificado. Sim, querido. Como não? O seu verificado, o seu não verificado, tudo que você quiser. Jucimara, minha amiga, fala, deveriam escrever uma novela espírita pautada na vida da Andrea Maltaroli. Olha, usar o depoimento da família dela. Nossa, Jucimara, que novela maravilhosa, que ideia maravilhosa. Imagina uma novela baseada na vida terrena e na vida espiritual de uma autora de novela que morreu praticamente assim, não foi durante, né? Mas começou a ficar doente
enquanto a sua novela estava no ar. Gente, Jucimara, ideia maravilhosa. Patenteia, Jucimara, patenteia. Vai na Biblioteca Nacional e faz lá o contrato, o registro de que essa ideia é sua. No, e a Aline sendo afogada nessa cena. Que cena triste, gente. História de amor no Viva, Vitor. Verdade, querido. História de amor no Viva, a partir de 21 de agosto. Prefiro ver você do que a novela. Eu também prefiro que você me veja, amiga. 21 e 21 é bom sinal? Não sei. A Isabela de Viver a Vida, bem lembrado, Eliezer. Todas as novelas de Manuel Carlos têm uma criatura insuportável. Em Mulheres de Areia é a personagem da Roberta Gualda. Ô, garota encrenqueira que ela também. Todas as novelas. Eu não estou lembrando de Laços de Família, de Em Família. Ah, tinha. Em Família era a personagem da Bruna, a Luísa, da Bruna Marquezine. Uma pentelha também. Toda novela dele tem uma pentelha. Por Amor... Por Amor foi mais a Viviane Pazmanter. Ela ali é que foi a encrenqueira. A Maria Eduarda sofria as encrencas dela, né? A encrenqueira ali era a Viviane Pazmanter. Jorge, nada a ver com o assunto, mas será que o Léo Dias não tá postando no site dele? Aline Boechat. Aline Boechat, foi bom você me falar isso agora, me lembrar disso. Porque aconteceu o seguinte, eu não achei mais o site do Léo. Aí, alguém me disse num grupo de WhatsApp que ele fechou o site dele. Que o projeto não teria dado certo. Mas eu tenho que apurar isso. Eu também não tô achando, achei estranhíssimo. Não ficou no ar nem um mês. Foi bom você falar isso, que eu ia apurar isso hoje e esqueci. Não vou comprar selo só de... Não, gente, na boa. O selo verificado ganhou uma proporção como se fosse uma medalha, como se fosse um status. Ah, você é verificado, você é importante. Eu acho que isso foi um veneno pro Instagram. Porque o verificado, na verdade, ele demonstrava que você era um produtor de conteúdo forte. Sabe? E aí você ganhava esse selo de verificado. Era um registro. Olha, você faz um trabalho bacana, você é um produtor bacana. Então você ganhou o seu selo de verificado. Aí agora não. Qualquer idiota pode comprar o selo de verificado. Qual a graça disso? Olha, J. Renato hoje, eu acho que o recordista de live. Eu pisco, tá o J. Renato lá do Novelas Mexicanas Oficial e também do outro perfil dele, Web On TV. É isso, Renato? Eu falei certo? Se eu não falei certo, escreve aqui o certo pra mim. O que que eu acho? Vou falar disso, isso, vou falar essa história da Eliana, vou falar no final da live, tá? Eu vi ele falando falsidade, que tipo, alguém deu um golpe. É, eu soube disso também, que alguém teria dado um golpe nele. Foi o empresário de Léo Dias que estava dando golpe nele, eles brigaram e o próprio Léo Dias falou que não está mais de parceria. Caralho, coitado. Ó, Web Online. O J. Renato, meu querido J. Renato, tem dois perfis aqui. O Novelas Mexicanas Oficial, onde ele faz basicamente lives e cuida de assuntos ligados a produções mexicanas, e o Web Online, onde ele fala de tudo ligado à arte e comunicação de uma maneira geral. Então, são dois perfis muito bacanas. Hoje mesmo ele estava fazendo live agora com uma atriz mexicana muito bacana. Boa noite, meu querido. Bar do David Brasil, em Niterói, abre dia 27. Você viu o tamanho da fila que estava para trabalhar no bar? Não vi. Vou lá pedir emprego pro meu primo. Quero ser garçom de lá. Opa, poxa, David, nem me convidou, hein? Vou mandar um recado mal criado pra ele. Gatíssimos e gatíssimas, ou como diz Mariana Rios, chiquérrimos e elegantérrimos. Vou continuar a live para não passar 3 horas aqui. Lembrando a vocês, reta final da Grande Conquista. Hoje à noite estou ao vivo, estarei ao vivo sábado, estarei ao vivo domingo. Agora, sem tirar de dentro, por favor. Então segue lá o perfil, Vini.
Lembrando que a grande conquista final domingo, mas aí sobre a grande conquista eu falo mais tarde lá na live, tá? Entrando agora na Netflix para encerrar nossa live, a Globo tem que dar um programa para Angélica e não para Eliana. A Globo tem que dar um programa para mim, né? Tô nem aí para Angélica e para Eliana. Pior, perde toda a graça. Agora que vai cair a inscrição do BBB, antes o povo queria entrar no BBB por causa do verificado, agora vai cair. Pois é. Patrícia Poeta continuando Encontro até dezembro, Misericórdia. Gente, mas o nome do programa é Encontro com Patrícia Poeta, né, gente? Eu acho isso uma coisa tão louca. Gostaram da Tati e da outra menina? Faz um programa pra Tati e pra outra menina. Tem umas coisas assim. Aí querem também tirar o programa da mulher. O programa é da mulher, gente. Encontro com Patrícia Poeta. Pra quem que vai tirar o programa da mulher? Eu sou totalmente contra. Deixa a mulher apresentando o programa dela. Ah, não gosto dela. Não assiste, cacete. Não vê o programa da mulher. Agora, da mesma maneira que tem muita gente que não gosta, deve ter alguém que goste. Deixa a mulher lá com o programa, Encontro com Patrícia Poeta. De repente, diminui um pouco o horário, em vez de ela ter 2 horas, 3 horas, dá 1 hora pra ela e abre um outro programa pra Tati e pra outra menina que eu esqueci o nome. A dupla de 2. E aí dá outro programa pras 2. De repente, aproveita até a mesma produção. Agora, eu acho uma sacanagem sem limite. Isso aí é uma coisa que, se acontece na vida da gente, a gente ia ficar puto da vida. Imagina, você trabalha na sua escola, você trabalha no seu escritório de contabilidade, você trabalha na sua padaria, sei lá onde você trabalha. Aí você sai de férias. Aí botam, trabalha nesse lugar há anos. Aí bota uma loura gostosa, bonita, ou uma gordinha engraçada, ou uma charmosa. Aí quando você volta, você perdeu seu emprego. Alguém ia gostar disso? Eu não ia. Então, como eu procuro sempre me colocar no lugar do outro, Globo, tá gostando de Tati e da outra garota? Dá um programa pras duas. De repente, à tarde, em vez de ter 2 reprises de novela, que é um saco, bota um programa pras duas. Dupla de 2, com Tati e menina que esqueci o nome. Quem gosta das duas, vai assistir. Quem gosta da Patrícia Poeta, assiste a Patrícia Poeta. Ah, ninguém tá vendo. Aí, sim. Ninguém tá vendo? Acaba com o programa da Patrícia Poeta. Agora, tira a mulher. A mulher saiu de férias. E aí tira. E quando a mulher volta a demitir a mulher, eu acho isso uma putaria. Desculpa. É a minha opinião. Netflix perdeu vários assinantes depois de não poder compartilhar a conta no streaming. A primeira vez, felicidade, assistir quando eu tinha 10 anos, 2013. Já não sei mais o que, Vitor, desculpa. Patrícia Poeta é horrível, af, não assisto. É isso, Érica. Eu não assisto também. Não vou com a cara dela, não vou com a cara dela. Não acho ela carismática. Não é o tipo de apresentadora que me encante. Como a Fátima Bernardes também não era. Eu gostava das duas no jornalismo. Eu acho que enquanto jornalista, a telejornalista, Fátima e Patrícia, perfeitas, maravilhosas, brilhantes. Agora, eu também não assisto, mas eu também não quero que a mulher perca o emprego, só porque eu não gosto. As meninas estão arrasando no lugar da Patrícia porque são mais simpáticas, diz Carla Patrícia. Mas eu vou te dizer uma coisa, viu? Para também dar uma reviravolta e do nada as pessoas pegarem ranço das meninas, não custa. Porque não sei se vocês lembram, enquanto tinha Fátima Bernardes e Patrícia Poeta cobria as férias, cobrir as férias da Fátima Bernardes, todo mundo, fica Patrícia, fora Fátima, fica Patrícia, Patrícia no encontro, todo mundo queria Patrícia Poeta no encontro. Aí defenestraram a Fátima e botaram a Patrícia Poeta. Aí todo mundo pegou ranço da Patrícia Poeta. Agora é Tati e outra menina. Tati falou, até pegar ranço a menina e também quererem defenestrar as duas. Então é difícil você manter seu emprego hoje em dia. Jorge, a Globo deveria ter um programa à tarde, está muito retrô. Eu também acho. Por mim, trazia o video show de volta, me botava para apresentar o video show, botava a Tati e essa outra menina, cada um fazia uma coisa e a gente ficava 2 horas, 1h30, 2 horas durante a tarde. Muito humilde eu. Banho de humildade. Ai, gente, será que a live vai cair? Com 1 hora. Verdade, todo mundo queria, inclusive a Sônia Abrão. É.
Valéria Almeida, obrigado, gente. Eu paguei o nome da menina. Valéria Almeida, obrigado, obrigado, obrigado. Maravilhosa, Valéria Almeida. Gente, agora chegando a Netflix, por Cristo, com Cristo em Cristo, ó. Netflix, estou trazendo duas produções, uma que estreia no dia 15, chama-se Por Trás da Névoa, produção turca, ou uma Dizzy, né? As produções turcas hoje também são febris, que é uma história de suspense barra policial, que é o seguinte, com a morte de um noivo às vésperas do casamento, dois policiais precisam investigar esse caso enquanto enfrentam uma série de turbulências em suas próprias vidas. Gosto muito desse tipo de produção em que o investigador, o policial, tem uma vida pessoal rica, interessante também e cheia de babado, gritaria e confusão. É série de suspense com aqueles cenários turcos super bacanas, super interessantes. E, os turcos e turcas são lindas e lindos. Então, assim, série de suspense com uma pegada policial. Será que tem alguma coisa sobrenatural? Eu adoraria, porque vocês sabem bem que eu sou da vibe do pé lá no terror. Então, assim, Por Trás da Névoa, chegando amanhã, dia 15, na telinha do nosso querido Netflix, pra gente se divertir bastante. E ainda, nessa toada, agora mais um pouco entre a ficção científica e o terror, chegando Bird Box Barcelona, já disponível na Netflix, que acompanha, seria uma sequência, talvez uma sequência ou um spin-off do filme com a Sandra Bullock, Bird Box, que fez bastante sucesso na Netflix. Tá chegando agora Bird Box Barcelona, que acompanha a jornada de um homem num mundo pós-apocalíptico, dominado por uma estranha força que controla a mente das pessoas caso elas tenham contato visual. Esses sobreviventes, poucos sobreviventes, precisam então se virar para viajar de um canto ao outro de Barcelona com os olhos vendados, enfrentando todos os desafios possíveis. Essa nova trama é sim derivada lá do Bird Box, então acho interessante assistir o Bird Box lá na Netflix e de repente emendar esse para conferir. Esse protagonista é interpretado pelo ator espanhol Mário Casas, um gato que fez Paixão Sem Limite. Ele é o Sebastian. No filme tem também participação de Georgina Campbell, que fez Black Mirror, e Diego Calva, que protagonizou Narcos México e também atuou no filme Babilônia. Então, muito bacana essa segunda parte de Bird Box Barcelona, já disponível na telinha da nossa querida Netflix. Eu tenho certeza, Eliana vai para Globo, diz o Vini. Eu, se fosse ela, não iria, juro por Deus. Ficaria lá no SBT. A personagem da Kate deveria apresentar o Criança Esperança. A Clara Monek estará no Criança Esperança. Tem um elenco grande. Patrícia Poeta, Suzana Vieira. Deixa eu olhar aqui, gente. Recebi esse e-mail. Além de meninos Marcos Mion e Ivete Sangalo apresentando, vai ter um elenco muito grande do Criança Esperança. Deixa eu entrar aqui. Criança Esperança. Ó, Cauã Raymond, Suzana Vieira, Bárbara Reis, Paulo Lessa, Clara Monek, Tony Ramos são alguns dos astros que estarão lá prestigiando o Criança Esperança. Deixa eu ver se tem alguma mensagem antes de entrar no Curtir Não Curtir. Hipertensão nunca foi reprisada na Globo? Nunca. Seria outra. Mas está na. Hipertensão está na mira do Viva, viu? Está na mira do Viva. Tá igual a TV Brasil, passou a primeira vez novela da África. Eu até assisti essa novela, sabia? Era uma novela que falava muito do cu duro. Era uma novela divertida. Mas eu não vi o fim. Agora é que eu me lembrei. Aconteceu alguma coisa que eu perdi e não consegui assistir o fim da novela. Gente, faltam 4 meses para o Natal. Passa. Ai, me deu até coceira. Porque amo Natal, mas significa que eu tô um ano mais velho. Gente, é isso. Ó. Vamos encerrar essa live fazendo o nosso queridíssimo curtir e não curtir? E aí eu vou falar de vários assuntos aqui que vocês levantaram.
Quem quiser saber a programação de filmes da Globo, vai aqui no Instagram. Tem um carrossel de fotos falando o que, é que vai rolar sábado, domingo e segunda-feira. E segunda-feira tem o blockbuster, o filmaço Vingadores Ultimato, que eu amo, que eu adoro, inédito na TV aberta. Então, Vingadores Ultimato, segunda-feira, na telinha da Globo. Mas vai lá no carrossel do Instagram, aqui do Instagram, porque tem vários outros filmes disponíveis, tá? E agora é a hora dele. Brasil, o que eu curti essa semana? Curti uma coisa, uma situação que, na verdade, eu nem tinha curtido tanto ontem. Me perguntaram na live que eu fiz no YouTube, eu falei assim, nada demais. Mas aí eu processei melhor e eu achei muito maravilhoso essa situação que nós, o Brasil inteiro, foi surpreendido ontem, que é Eliana no Jornal Nacional. Mais ainda do que apenas Eliana no Criança Esperança, Eliana no Jornal Nacional. Na verdade, essa notícia foi dada por Xuxa. Era uma entrevista com a Xuxa, com a camiseta do Criança Esperança, de Xuxa dizendo que iria cantar, se apresentar no Criança Esperança, só que de uma forma diferente, depois de muitos e muitos anos. Xuxa, que era a figurinha carimbada do Criança Esperança, dessa vez ela ficou muitos anos longe, porque ela passou muito tempo na Record, e está de volta, está de volta para se apresentar, e ela traz surpresas, ela traz novidades. Ela vai fazer um número musical para lá de especial envolvendo ela, Angélica e Eliana. E aí o Brasil parou. E aí corta, mostra a Angélica dando uma entrevista de cara lavada, linda, madura, maravilhosa. Que saudade que eu tenho da Angélica. Angélica dando entrevista, falando como vai ser isso. Corta, aparece essa cena, Eliana, no Jornal Nacional, falando da emoção dela de poder participar do Criança Esperança ao lado das duas amigas. Isso, gente, eu achei muito bacana. Eu achei... pode ser algo embrionário. Para que as emissoras de televisão deixem de lado uma rivalidade boba, que é necessária, obviamente, né, para que elas competem para audiência, para fazer uma coisa mais orgânica. Não seria muito mais bacana, já que a Eliana está sendo emprestada para o Criança Esperança, chegar lá no Teleton, também a campanha parecida com o Criança Esperança, só do SBT, e a Globo liberar a Bárbara Reis, o Luciano Huck, a Ana Maria Braga, liberar a Patrícia Poeta, liberar várias pessoas para participar do Teleton também, aumentar essa sinergia. Eu acho que pode ser uma abertura muito bacana, todo mundo vai ganhar. A ida de Eliana para a Globo não vai derrubar a audiência do SBT e não vai fazer a Globo campeã da audiência por conta disso, como da mesma forma que o Luciano Huck fazer uma participação do SBT não vai roubar a audiência da Globo. Eu acho que essa sinergia seria muito, muito bonita, muito bacana, e o público ia gostar, menos o Vini. Então, assim, fiquei muito bacana. Eu só queria, eu falei isso já e eu vou repetir, eu ia achar muito mais bacana que Xuxa, Eliana e Angélica apresentassem o Criança Esperança. Tivessem as três o tempo inteiro lá no palco, apresentando o programa, mais do que fazendo apenas um número. Em vez de Marcos Mion e Ivete Sangalo, nada contra Marcos Mion e Ivete Sangalo. Mas eu acho que botar Marcos Mion e Ivete Sangalo lá já é chover no molhado. Então, ia ser muito mais impactante, muito mais charmoso, muito mais até emocionante ter Xuxa apresentando de novo na Globo, Angélica voltando para a Globo também, ela faz muita falta, e Eliana estreando na Globo. Seria lindo, emocionante ter as três interagindo lá. E desculpe levantar esse tema aqui, não faltou mais ninguém. Não faltou ninguém. Esse é um trio de amigas, amizade que foi construída, que a mídia tentou separar, mas foi uma amizade que foi construída. São as três rainhas da televisão brasileira no que se fala em programa infantil. O resto é só o resto, tá? Então não precisa de mais ninguém, não faltou ninguém.
Ainda mais pessoas tóxicas, pesadas, invejosas, que só abrem a boca para disseminar o rancor, apesar de ser tão religiosa, de bradar tanta religiosidade, mas só sabe abrir a boca para jogar veneno. Então, vocês sabem o que eu estou falando, eu não vou mencionar o nome dessa pessoa aqui, que eu tenho mais o que fazer. Então, não está faltando ninguém nesse trilho. Já o não curtir, eu também falei desse assunto numa live já, mas eu quis trazer para cá para enfatizar. Eu não curti, e eu acho que eu não vou continuar curtindo, é a absolvição do Theo Emílio Dantas em Vai na Fé. Isso me fez um mal tremendo, um mal terrível. Eu acho que essa absolvição dele foi um desserviço para uma campanha, para um movimento. A novela fez um trabalho tão bacana, tão brilhante, fazendo muitas mulheres que vivem essas situações tóxicas, pesadas e agressivas emocionalmente, psicologicamente ou financeiramente na vida real. Eu sei casos de mulheres que se descobriram vivendo relacionamentos abusivos graças à novela e que talvez pudessem ter um impulso de enfrentar o preconceito, enfrentar o desprezo e o esquecimento da sociedade e abrir seus processos. Assiste isso. Três mulheres verbalizando suas experiências com um homem abusador e esse homem ganha o processo. Ah, mas na vida real é assim. Mas a ficção traz a compensação de tudo de triste que a gente vive na vida real. A ficção tem o dever, sim, de mostrar como é a vida, mas traz também o dever de ter a punição que a gente muitas vezes não tem aqui. Ah, eu sei que isso não acabou aí. Que o Theo vai continuar praticando muita maldade e no final vão descobrir outras mulheres. Que ele vai ser punido pelo que ele fez. Mas ele tinha que ter se punido ontem, no capítulo dessa semana. Ele receber lá, condenado. Se ele fosse fugir da cadeia, se ele fosse arrumar outro artifício qualquer, fraudar a própria morte, reaparecer como irmão gêmeo, aí é problema dos autores. Mas acho muito triste e um desserviço ele não ter sido condenado. Eu acho que foi a pior decisão que os autores da novela poderiam ter tomado nesse momento, que era o momento de reforçar a justiça sendo feita e não esperar mais um mês e meio para a justiça ser feita no último capítulo. Achei muito triste, me fez um mal muito, muito grande, sabe? Muito grande. Então é isso, meus amores. Vamos encerrar por aqui 72 minutos já de live. Quero pedir para vocês darem uma passadinha no meu site www.maisnovela.com.br. Corre lá, gente, para ajudar no engajamento, ajudar a entrar dinheirinho pro tiozinho, pro tiozão, tá? Também, depois que eu curti essa live, vocês poderiam curtir, comentar e compartilhar. Aliás, faz uma ronda aqui no Instagram. Tô precisando de um engajamento. Olha, na live que eu fiz maravilhosa com o Lincoln Tornado, tá faltando visualização naquela live, tá faltando curtida. A live com o Lincoln foi maravilhosa, modéstia à parte, não por mim, mas por ele, que é incrível. Vai lá, por favor, dá ajudar no engajamento dessa live. Curte, comenta, compartilha. Engajamento aqui no Instagram também pode virar din-din. Tem essas lives também lá no YouTube, inclusive hoje, depois do... Érica, nada disso, a senhora tem compromisso comigo depois da Grande Conquista. Dona Érica, a senhora vai me ver na Grande Conquista, tá? Depois da Grande Conquista, tem live também lá no YouTube. Lá eu também tô precisando de engajamento. Engajamento é vida, tá? Até mais tarde, a gente se vê no YouTube. Pra quem não for lá, bom fim de semana. Vocês tenham um sábado, um domingo maravilhoso e um restinho de sexta-feira. Supimpa. Amo vocês, obrigado por tudo. Sextou!